pessoa. Somos o que fomos antes e o que não seremos mais. Também nós já não somos como um dia nós sonhamos. Somos o que a vida fez de nós e o que fizemos de nós mesmos. Viver é escolher entre o instinto e a razão, entre a cabeça e o coração, e os destinos da alegria e da dor e do bem-querer. La solidão. Tamanho sentimento que não cabe no presente. Nós somos nossa história, nossos sonhos e memórias, nossas ilusões à toa, nossas emoções baratas. Viver é aceitar os nossos bons e maus momentos, entre razões e sentimentos, entre o medo e o desejo de amar.